Fala galera, tô aqui de novo no CSGO Magic. Hoje eu tô com 300 dólares. Vamos tentar bater a marca dos 400, tá? Vamos trocar esses itens aqui por itens menores, assim fica mais fácil de crescer, né? Vamos pegar coach. Aí, ó. Agora pegar mais uma arminha de 12 dólares aqui. Já era. Bora. Bateu 7 ali. Vamos jogar essas duas arminhas aqui e vamos até 1,20, galera. Aí. Chegou no 1,20. Deu crash no 1,41. Agora a gente aposta duas arminhas, vamos até 1,5, galera. Ponto 5. Fechou. 317 dólares. 5,15. Vamos jogar mais safe agora um pouquinho. Essa aqui vamos sair no 1,2. Aí, 1,2. Beleza. 322 dólares. 40x, 40,05. Bom, vamos fazer até 1,5 agora. Vamos ver no que vai dar. Bom, beleza. 335 dólares. 4,92. Agora vamos apostar essas armas aqui, vamos até 1,2, que tá perigoso isso aqui, cara. Vai, vamos até 1,5 então. 1,5. 350 dólares. Agora é a hora que a gente vai tentar dobrar. Vamos colocar essa USP e essa Scout e vamos tentar dobrar agora. Vamos até 2x. Crashou. O que que a gente faz? Quando crasha antes do 2, a gente coloca esses dois e vamos até 2x. Vamos até mais. Para chegar nos 400, galera. Aí. Até passamos. 439,40. Chegamos a 440 dólares, galera. Era isso. Então, bora lá pro vídeo. Puxa o bonde, puxa o bonde. Beleza, ganhei banana. Pega. Uma. Uma. Nossa, você tem na a fresta. Swipe. Na frestinha, voltou, voltou. Basetei, basetei. Caixão, caixão. Nada costa ainda. Pô, Caim, o miojo matei. acabou, né? 3D. Nossa, o miojo tá vivo ainda, velho. Nossa, cara. Nossa, só tinha eu. Eu joguei esse round. Vê na stream aí. Não, foi contra outro time. Qualquer tá? Vamos marcar, daí nós vamos pra B aí com uns 50 segundos de round, a gente junta a B. Tem uma banha ainda, pega aí. Era pra ser correndo. O cara vai estar na base, eu vou dar uma pegada nele. Eu vou fazer smoke base e já banga. Banga, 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 banga. Calma, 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 sai da frente. Focou? Vai! Não, mas. Que isso? Já não quero você, pá. Smoke já acabou. Pô, é, já foi smoke. Tem o cachorro, tem o cachorro. Smoke já acabou. Tripla, tripla, tripla. Mano, o cara que socou, velho. Que porra é essa? Ai, morri pro caixão. Parecendo a B do Shark. Também foda. Alguém tem alguma coisa aí? Tira a cara, o pai tá de mira, o pai tá de mira. Eu tenho um sonho. Base eu CT. Tenho um sonho aqui também nessa base, hein? Nada costa, hein? Puta, é você. 3, 2, 1. Mata o cara, filha da puta! Mano, dois.
Meu Deus, dá pra ligar, velho. TT. Tira a cara, bom, tira a cara. Bom, tiro. Tira a cara! Tira a cara, velho. Briga por frag esse jogo aqui, hein? Boa. Nossa, achei uma coisa. 2, 1. É confiança. Toma. Faltou você abrir mais macho ali, nossa, né? Nossa, é que eu comecei a rir, velho. Do seu 2 o cara comeu. É, o filho da puta, né, velho? Eu vou smocar de sushi. Tá bom. Eu vou fazer uma mão no carro, vou com você. Ai! Eita porra! Scout, parece. O cara deu preju em nós. Vai. Ai, mais um! Scout. Ameado. Pro Xuxa aí, ó. Xuxa. Tá morto, não, tá tem. É esse, eu morto. Tô pro meio, eu acho, né? Aqui. Vai pulando. Aff, mano, que cagado, velho. Não tava morto. Nossa, saí empinando a faca ainda. Nossa, é o miojinho. Dá pause, vai lá ver. Ah, já tinha rolado. Ô, oh, tá sem DNA, velho. Aí é gol. Nossa, os caras erraram o HE, velho. Nada aqui. Fazer smoke base. Toma no torno. Bangar uma. Ai. Pra cá, então. Tá aqui em cima, certeza. Não. 3D. 3D. Caralho. Olha. Vai ter um caixão aqui, mano. Olha o cara, mano. O polaco. Nossa. O polaco tava dando uma de marceneiro ali, mano. Você viu o polaco? O polaco tava de marceneiro. Ele tava fazendo a madeira ali, mano. Beleza, Nak tá away. Ah, Nak. Isso queria dominar a B, né, mano? Mas eu vou dominar atrasado. Fica tudo bem. Vai, nosso domínio. Calma. Mantenha o nosso domínio. Eu vou fazer uma molo. Vamos. Chega a sua bola. Já. Vai, Nak. Pegando essa bola. Fazer uma bang aqui. Fiz. Banguei. Ah, mano, mas você vai comer smoke, velho. Tem Xuxa 1. Agora nós volta B, é isso, fake? Calma, é. A gente vai voltar B daqui a pouco. Vou smocar base. No minuto a gente vai fazer, tá? É o fake do fake do fake. Isso, a gente volta agora, faz duas smokes lá. Calma, a gente vai fazer aqui já. Agora. Isso, eu sei. Eu só fiz uns passos voltando. Né? 3D. Espera, G. 3 e vai. Tadinho. Posso ir falso, bailão. Vou flechar aqui, vou flechar e passar pra direitinho e ficar, velho. Eu fico. Bora, Xuxa. Ah, mano, uma areia. A gente é muito nerd, muito. O areia tá morto. O nick do cara já é miojo, vocês ficam fazendo isso, velho. Muito strong, mano. Um base CT. Olha o Nak de Coldzera, mano. Ai, zerado base CT. Pegou a K, foi pra banana, os dois. Os dois banana. Aí, G. Nossa. Os dois comendo base? Os dois mortos. O que eles fizeram? Eles foram caverna? Ah, aí era esse. Esse também tô tá com morto, 20, esse também mano. Tá morto. Ele tá pelo 3D aí, mano. Quando é o miojo, velho. 3D? Nossa, olha o call do GW, mano. Ah, ia fazer smoke pra você. Ok, base. Bangar na boca. Duas. Ok, base. Tô cego pra caralho. Tem um cara na fonte, eu acho, mano. Não é a boa entrar nesse smoke, não. Ah, velho, eu fui, velho. Se quiser colar, cola. Vem, caixão. Então vai. Levou dois? Ah, os caras estavam cegos, né? Cego de faca. Tem um rain aqui na base. Vou roubar o frag do GW. Deram clear cimento ali, né? No... Na construção, vocês deram clear? Não volta lá. Então o cara... Não, papai já tá rushando. Caraca, vai morrer. Outro caverna. Areia. Morto, areia. Areia? Areia? Como assim? Areia? Areia aqui do rato, porra. Ô, oh, segui vocês ali na banana? Não. Papai aqui nem sabia que você tinha feito flash.
E aí, Guto? Esperando o quê? B, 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 bora. Pô, flecha pra cima aqui, velho, que eu vou ruxar de costa. Né? Vai fechando, vai fechando. Vai. Vai, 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 vai. E na boca. Dois na boca. Nossa. Vou bagar. Peraí, peraí, peraí. Vou bagar. Ah, morri varado, velho. Esse... Cego. Voltaram, voltaram. Galera, é o seguinte agora, ó. Nós vamos marcar o GW e o Exit vão fazer as duas smokes e eu vou entrar na saída delas. Puxa o nível. Tá. Vai invocar onde, GW? CT. Tá, invoca o caixão aí. Algum de vocês tem bang? O G, vai, faz. Ok. Banga, G. Mas que bang é essa? Que isso? Foi errado. Tripa parece. Caixão, Nilba. Caixão. Ah, não é Nilba. Ah, não, é caixão. Fiz uma mão. Entrou base, hein. Ó, oh, o cachorrão tá mordendo, velho. Fiz smoke base. Chegou base. Morto base. Faz um base CT. Papai comeu base. Não, deve ter outro aqui, Guto. Nada. Vou dar uma base, Igor. Só esquerda, peraí. Tá. O cara já tá pro lado. Ah, o cara tá, mano. Pode caçar, guys. Eu tô na C4 aqui. O cara foi meio. Ah, acho que era só guarda, mano. Janela. Os caras tão. Mano, os caras tão jogando mó. Tão jogando sério, velho. A gente também. Aqui, mano. Não, sim, mas o que eu tô querendo dizer aqui. Tô falando que a gente tá lastrando, mas os caras tão fazendo tudo certinho, tá ligado? Guardando e tal. Morreu, né? Vou nada. O Clear tá de flushir. Duas HE banana. Nossa, cara. Aí o cara já se perdeu. Nossa, o Naki ganhou um presente dos deuses aqui, velho. Guys, eu vou fazer uma smoke base. E aí vocês já grudam. Vocês já grudam pra lá, galera. Já gruda pra. Tô louco. Vai, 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 guys. Segue a cal aí, velho. Segue a cal, gente. Grudar. Eu tô nip. Queimei o cara! Nossa, mano! Como que eu queimei esse cara? Bomb. Mas aí esse cara é preso aí, velho. É só ir pra B que esse cara tá pra A, né? Tem certeza? Ah, eu vi o cara areia 2. A gente matou dois areia 2? Não, mano. Então, tinha dois areia 2. Tinha dois areia. Tinha dois areia 2. Tenho certeza, velho. Eu matei um, você matou outro, velho. Matamos? Eu tô tentando dormir já, velho. Que isso, velho? O cara vai estar corredor aí, rushado caverna, velho. Eu plantei aqui. Eu vou morrer, velho. Eu vou sair daqui. Morrer. Nossa, eu pensei que tinha nem sido operado. Mano, se o cara tiver C4. Ó, o cara aqui! Dash light. Nossa, defusou. Comendo bomba e tá com defuse. Ele tá indo banana aí. Eu acho que tem um. Vou dizer aqui. Big Lock, hein? Dash life? Não, eu tô com dash life. Nossa, ele vai ganhar. O Coldzera é o GW. Ah lá. Sim. Nossa, ah, GW. Mano, eu queimei os dois. Eu queimei o outro, tirei 62. Velho. Puxou 3. Aí roubou 3. Ah, caralho, mano, eu dei 77, 33, 32, 23. Exatamente. Quer smoke meio ou não? Não. Nós vamos na mira mesmo. Eu quero testar. Mas ela tá de boa, Deu a cara. Nossa. Banguei. Vai que eu vou flechar. Vai. Ah, foi sim, foi bem. Ah, é, mano. Papai é muito entre. O cara tá feito aí, verdade. O Kern, né? Tapete. Tapete. Nossa, era uma galinha. Tem quase as bananas aí, meio, mano. Tá. Chegou a cal o tapete. E o João saiu do tapete. Tá acampando, né?
Dá um pé aí, Guto. Que será que os caras, que será que os caras estão fazendo? Em pé, em pé, em pé, em pé mesmo. Ah, mano, você entendeu, velho. Nossa, você pulou da bike. Você queria pular da bike em mim, é isso? Nossa cabeça já, hein, mano. Ah, é o final 3D, mano. Caralho, cada mano. É, os caras tão... Short. Bomb já o golpe, velho. Mais um. O cara tá na arma. De guardar, mano. Tem alvo, tem alvo. Tem flash hit? Tem. Mano, os caras estão em choque no meio lá, né? Banguei outra, Nak. O cara já tava. DCT. Nossa, nem foi outra bola. Vou caixão, vou botar a base. Que caixão? O caixão tá esmocado, velho. Que base? Ah, vamos entrar nesse smoke, fazer uma popzinha. Isso. Nossa. Nilba, Nilba de Alpha. Ele tava fazendo miojo, mano. É, ele tava. Ele tava fazendo o miojo dele ali, mano. Explosão, explosão. Vou fechar pra vocês, calma, tô chegando. Nossa, quem fez essa molo? O Nak. Vem que tem um... Cola, cola que eu vou chegar flechando, calma. Vem que tem uma Apex aqui, já, velho. Quem tá dentro. Vai que tá. Calma, a mão tá coçando, a mão tá coçando, velho. Flechei. Peguei dois aqui. Areia. E hoje? O cara tá no arco, no arco. Olha o pai de entry aqui, ó. Fazendo pai muito entry. Ah, deixa o pai mata, deixa que o pai mata, velho. Banguei outra. Ele pira muito do cara, velho. Tava cego. Areia 2. Ah, nossa, mano, olha o Tibus, fudeu. Ai, cara. Meu Deus. Nossa, velho. Caralho, mano. Agora, deixa, mano, agora zedou. Padrão, tô padrão. Tô indo. Nossa, eu tô vindo tudo, tô vindo tudo. Fica aí, fica aí. Nossa, se tivesse mais outro pra renovar. Nossa, olha o pezinho aqui, mano. A gente tá muito maroto. Existe aqui, Nak, tão bem, tão bem. Gameplay. E o GW, o cara, que não o cara entra? Chegou, o cara chegou. O cara tá aqui, o cara tá aqui. Sério, velho. Fazer isso. Calma aí, Nak, o cara tá aqui, seu filho da puta. Ele tá em algum lugar, mano, aqui. Ah, ele tá pro NIP, esse cara, mano. Olha lá, vocês vão aí, morrer tudo, cara, de lado, mano. E o osso tá NIP. Niumera. Tá ligado? Então, precisa achar só como fazer ela, velho. Em algum lugar. Capacete. Eu banco, G, eu banco meio. Fazer uma smoke pro NIP, ou pro Xuxa. Na real, não dá pra fazer essa smoke, gente. Acabei de ver, velho. Qual que é o plano, Guto? Vamos B mesmo, aqui, ó. Faz as duas smokes e eu vou fazer o entry pra nós aqui. Fazer caixa. Vou fazer caixa. Tô cego. Boa, boa, ativa. Mais um base, mais um base. Os cara vão fazer B, mano. E se os caras não fizer B, eles vão ser comidos por trás. Vê se é B aí, que eu vou ficar maroto. É B. Mais três. Aí é seu, existe. Nossa, beleza. Faz seu nome. Dois MF, faz seu nome. Nossa, mano. O GW no inglês. They don't have power. Pega aí, dá um pezinho aqui, ó. Dá um pezinho aqui, ó. Quem tem MF? Volta aqui. Nossa, três caras pro MF, três. Ah, ele entregou. Ele tinha o TR ainda. Famoso One Talk. They don't about my dog. They don't. Galera, eu vou pro MF, é assim, mano. They don't about my One Tap, é isso? Eu o GW falava isso. They don't about my dog. Nossa, mano, o GW no inglês. They don't about my dog. Pega aí, dá um pezinho aqui, ó. Dá um pezinho aqui, ó. Quem tem MF? Volta aqui. Nossa, três caras pro MF, três. Aí ele me entregou. Olha o que o Nak tá fazendo, o cara tá se tocando na smoke. Hoje, juro que ia dar muito. Pode ter comido tudo aqui, né? Pode. É, eu tô morto, viu, guys? Vou renovar de Nossa, olha o Nak, mano.
Não, essa vai pro vídeo, essa vai pro vídeo. Faz dois meio. Ah, não. Não é possível. Não é possível. O cara tá se enganando aí. Deve tá com uma torradinha agora nesse momento. Não, coração. Coração com queijinho. Coração. É, agora segura os caras agora. Ó, o cara de P90. Esse tá bravo, mano. É, tudo indica que tá redondinho aí o TR dos caras, velho. Vamos concentrar. Tá redondinho. Subindo aqui, hein. Cuidado do campo aí, gente. Eu bango meio, se quiser. Tem um no rato e tem um MF. Eles estão lá atrás. Eu vou bangar meio, mano. Só pedir. Ai, que timing! Ele subiu de volta. Vai vir aqui, laranja. Ah, por isso travou, velho. Nossa, travou sim, gente. No terceiro tiro ele travou, já. Juro por Deus. Juro por Deus. Ah, mentira, que não foi HS. Tem um cara miado aí. O Caim, ele abre pro lado direito, mano. Vai, Naki, brilha aí, mano. Brilha. Brilha aí. Brilha aí, mano. Não dá pra ir com essa smoke, seu mudo. Brilha, Nath. Brilha nesse rolê aí. Nossa, tem um campa. Eu bango o campa, quer? Não é possível. Olha o tapete, Nath. Ai, o tapete aí. Eu bango o tapete. Entrou, gente. Ah, acredito. Peguei um. Na mão, mano. Tem Xuxa, 4. Eu acho. Uma Xuxa, vamos. Não foi, Guto. Nossa, esperamos aí. Tá nip o último, velho. Fiz um. Meu cu, moleque. Maratei. Nossa, você tava muito bem posicionado, velho. Nossa, bambuzão, mano. Bambuzão, mano. Tá quebrado. Nossa, mano. Parecia o Bra mais, mano. Não sei qual que é a smoke, mano. Não, a sua vai ser essa aqui, ó. Essa longa aqui, ó. Tá ligado? Eu faço essa todos os rounds. Pai, então, você vai fazer essa. O pai conhece. Dois. Tem um ladinho ali. Aí eu vou soltar uma taça. Ah, o Caim é muito bom, velho. Linda. É, o pai já dá o pique aqui. Ai. Pega, isso. É só um aqui, velho. O cara tá na ponte ainda atirando, velho. Ai, senhor. Só um mesmo. O cara tá na ponte ainda. O round já rolou todo, o cara na ponte, velho. Focou aqui. Nossa, vai dar. Vai dar muito bom, velho. Dá uma atençãozinha básica aqui. Tô cego. Chama. Chama que o pai gosta. Mais um! Agora, hein, Guto. Aí o papai deitou. Eu precisava pegar o mal dele, velho. Lógico. New meta. New meta CSGO, inferno. Vamos jogar. Ó, puxei uma, Guto. Ó, tô vindo uma lá, vem mim. Vamos, Guto. Puxei mais uma, vira. Dá pé. Eu tô cego, Guto. Não sei onde eu tô. Ah, mano. Já sei, olha, relaxa. Já descobri. Tô aqui, tô aqui. Vem. 3, 2, 1, ué. Nossa! Ele te deu HS e me deu HS ao mesmo tempo. Peguei, Guto, você vai fazer smoke? Vou. Tá, já vamos rápido. Flecha. Vem, Guto, vem. Tem. Nossa, vai, gente, sobe, Guto. Vem aqui. Eu tô agachado aqui. É, vai, mais 7. Fica de pé. Mais um cara. Nossa, mano. Nossa, fodeu. Ô, Naki, calma aí, mano. Eu não tô vendo nada, né? Nessa sua smoke, velho. Sério. Sua smoke tá osso, mano. Não, retake monstro meu e do. Mano. Ah, aquele retake tranquilo, mano, velho. Eu vou bangar 3D. Cola lá. Vamos. Vai. Os caras girou 360. Vem, vamos. Mas perder com essa arma aí é kit. Moga C4, ruim, nós não, nós não tocaram, temos defuse. Sim. Moga C4, volta. Um em cima. Já era. Só sai de lá. Perdeu a arma, Guto.
Se vocês colarem essa smoke meio de novo, eu vou molotovar, velho. Como é que sobe em cima? Não vejo nada nesse smoke, mano. É, mas é noção, né, velho? Noção é osso, velho. O cara tomou alguém no pé, eu acho, velho. O cara rushando aqui. MF, MF. Tem mais vindo. Tô cego, me salva aqui. Tá, ó. Relaxa, a minha molo salvou, velho. Tem um flash depois da sua molo? Não, não tem. Relaxa. Metendo louco aqui. Os caras tão ruxadão lá na banana, velho. É, só eu, sozinho aqui, ó. Voltei. Momente. Ixi, já era. Squad. Duas balas e um sonho. Ai, guys, me ajuda. Me ajuda, tá aqui comigo. Valeu, galera. Jogaço. Valeu, é isso. Good.